na minha mão e dizendo isso, que o pai tá em um bom lugar. Eu tô aqui com a senhora, mamãe. Eu tô aqui com você. E pega na minha mão e aperta. E aí me abraça. E diz assim, mamãe, respira fundo. Vamos respirar junto comigo. Aí eu faço, né, junto com ele. Aí quando eu acabo um pouco, ele diz, tá vendo, a senhora consegue. Aí isso aí é que passou na minha força, na minha inspiração. No momento, na hora, eu sentia, sabe, que poderia ter ajudado de alguma forma. Só que agora, eu entrego na mão de Deus, seja a vontade dele. Assim, a pessoa tem que ter a consciência de que ele matou uma pessoa, ele tirou a vida de um pai de família, que tinha sonhos.